É só um videozinho rápido e simples de como eu tô fazendo para levar essas telhas de amianto 6 mm, 1,10 por 2,44 lá para cima, lá, gente. Vamos conferir então? Pessoal, deixa eu explicar então qual que é o sistema. Então, gente, aqui ó, tem duas vigas, né, de madeira que vai até ali a laje, certo? Ali então são as duas vigas, tá? Aqui eu coloquei dois tijolos para ter ele apoiar em cima e sobrar espaço pro gancho, tá? Ela vai um pouquinho para cima da laje ali, tá? Lá em cima eu já mostro para vocês. E aqui tá a corda, ó, gente. A corda é o seguinte, é uma corda aí de obra mesmo. E aqui tem um gancho. O gancho que a gente usa aí pra subir balde aí, concreto, tudo pra cima. Só que daí, como o ferro é mais fino, eu coloquei uma mangueira aqui, eu revesti com uma mangueira pra não quebrar a telha. Tá, então é esse gancho aí. Então olha aí, ó, gente. Posicionei a telha aí. Então ela fica posicionada, ó, na onda aqui, ó. Na onda da telha, certo? E daqui ela vai subir para lá. Gente, então ó, desce a corda. Tá, o importante, gente, é que a corda seja fixada lá no mesmo ângulo que vai ficar a telha, tá? Ó, a corda tem que ficar nesse mesmo ângulo. Que senão ela vai puxar muito o bico. E aqui, ó, gente, o ganchinho. Então eu só coloco aqui, ó, mais ou menos. Tá, ó. E tem que ser colocado mais ou menos no meio da telha aí, também, pra ela não cair. Então, gente, fixei
amarrudando ali na tesoura, ó. Coloquei a corda, fiz esse nó aqui, ó, só pra, se caso a corda subir, não passar pela rodana. E aí a gente vai esticar, ó. Ó. Esticou, pode ver que tá no mesmo ângulo da telha, ó. Tá vendo? E agora vamos puxar então. Pessoal, então já tem algumas telhas e agora aqui na laje lá para cima do telhado aí já é outra história, é outro vídeo. Valeu, obrigadão a todos.